ficou meio confuso. E durante a conversa, a gente vai conversar, eu vou explicar aquilo que eu penso, que não é aquilo que eu penso. É lei de 20 anos atrás. Para todo mundo que conhece, vocês conhecem isso de muito mais do que eu. A lei da ANP de 6 de agosto de 97, ela já diz isso de forma clara no artigo 47. Quando você tiver algum acidente geológico, quando a expectativa de produção já não for mais aquela expectativa, você pode reduzir de 10% para 5% do valor dos royalties, contratualmente. Então, nada disso é novidade para aquelas pessoas que estão mais atentas ao cenário do petróleo. Vamos lá. Bom, então Macaé era assim, já apresentei isso algumas vezes e fica chato repetir, mas Macaé era assim, isso aqui era em Imbituba, para quem não conhece Imbituba. Então, por volta de 75, 77, a Imbituba era assim, onde hoje existe literalmente o porto de Imbituba. Aqui é o Morro do Engenheiro, e essa aqui é a construção da Petrobras. Eu lembro exatamente como isso aconteceu. Eu moro no Imbituba Birigueira, papai ferroviário, papai dentista da rede, da Leopoldina. Tinha o consultório odontológico literalmente aqui. E hoje, onde está hospedada a Petrobras, é literalmente essa área aqui chamada... Essa área aqui era chamada Morro do Engenheiro, porque aqui tinha em casa o engenheiro da rede ferroviária, da Leopoldina. A gente já tem mais de 40 anos, é de Macaé, com essas histórias de trás para frente. Não é real. Bom, e aí Macaé teve o porto de Imbituba, que é o grande diferencial, foi por isso que Macaé recebeu a Petrobras. Há quem diga que Macaé recebeu a Petrobras porque a elite econômica de Campos queria manter a atividade sul-campoleira e não queria competição com o petróleo, mas independente de qualquer retórica, a Petrobras veio para Macaé e se instalou por conta das águas protegidas do porto de Imbituba, que a vida inteira foi porto. Consequentemente, surgiu o Parque de Tubos e a vocação logística de Macaé, que ela é hoje inquestionável. Bom, nesses 40 anos de petróleo, a gente conseguiu se consolidar como poucas cidades no mundo. Não é dito pelo prefeito. O prefeito não entende nada de petróleo, não tem nada a ver com essa história, não construiu nada. Isso não é dito pelo prefeito. É dito por um cidadão comum que, enfim, por um médico, de vez em quando, lê alguma coisa, brincando. Então, aqui está o nosso grande ativo. Isso aqui é imbatível. Imbatível. Então, todas as empresas de petróleo hoje, todas as grandes fornecedoras estão em Macaé sediadas aqui. Algumas foram dar uma saída, mas todas definitivamente estão. E esse é o grande ativo construído em 40 anos. Ninguém vai conseguir construir esse ativo tão sólido nos próximos dias, nos próximos anos, em tão curto espaço de tempo. Nesse espaço de tempo, a gente construiu conhecimento. Nada foi construído na indústria do petróleo nos últimos 40 anos que não tenha passado pela bacia de Campos. Nada, definitivamente nada. A autossuficiência 2005, 2006, a descoberta do pré-sal, todo o grande advento do pré-sal no mundo passou pela bacia de Campos. Todos os grandes cérebros do petróleo nesses últimos 40 anos passaram com a Macaé. Então, esse conhecimento que hoje a gente materializa por essas universidades instaladas aqui em Macaé. Macaé hoje tem a UERJ, Macaé hoje tem o FRJ, tem a UF, Macaé tem a UENF, Macaé tem as privadas. Quer dizer, Macaé tem hoje uma estrutura, e aí não é dito por nós, a gente vai mais tarde, uma infraestrutura que faz dela uma cidade extremamente importante. Uma infraestrutura hoteleira. Vocês estão vendo, e aí vocês vão entender literalmente, que nada disso é prefeitura. Tudo isso é sociedade privada. A gente não está fazendo nenhuma propaganda da prefeitura, até porque não precisa e não é. A cidade é forte daqui para lá. A cidade não é forte para cá. Daqui para lá a cidade é muito forte. Tudo isso foi construído com dinheiro privado. Tudo isso foi com os empreendedores, está ali o Roberto Sampaio, Evaldo, Arley, Léo, e a gente vai mostrar exatamente. Isso transforma Macaé numa cidade literalmente imbatível. A rede hoteleira, a gente botou essa foto aqui, um hotel específico, mas isso faz menção a todos os hoteleiros de Macaé. A gastronomia, então você vai na orla, você vai no mercado de peixe, você vai onde você for, entre aspas, de Macaé, você tem uma rede de hoteleira e gastronomia de altíssimo nível. Tudo isso é daqui para lá, nada de lá para cá.
o aeroporto de Macaé. Durante anos e anos e anos a gente queria um aeroporto um pouco mais regular, coitado de Hélio está aqui e fez todo o esforço possível. E hoje a gente tem uma expectativa de que esse aeroporto volte literalmente a atender a expectativa da indústria do petróleo e de todo o contexto regional e nacional. Então o aeroporto já teve agora literalmente o aviso de licitação, ele entra agora para as privatizações, expectativa que no primeiro semestre de 2018 esse aeroporto volte, seja licitado, volte a ser um aeroporto importante, que tenha voos regulares e que introduza de novo Macaé no cenário regional, nacional, internacional e mais uma vez forte no petróleo. Lembrando que isso tudo é ingerência do poder privado. Isso aqui eu botei a infraestrutura da saúde na Unimed, por exemplo. Isso aqui é fundamental. A Unimed hoje está investindo 50 milhões de reais, um pouco mais, fazendo um hospital de 250 leitos, com N ponto, para atender toda a estrutura do petróleo e toda a estrutura da cidade. Durante muito tempo, as pessoas perguntavam assim, mas como é que eu faço se eu precisar de saúde em Macaé? Agora tem um grande hospital. E se eu precisar de que meu filho venha estudar? Agora tem várias universidades. E se eu precisar de... Hoje, Macaé tem toda a infraestrutura que possa atender essas expectativas. Eu tenho uma rivoteleira fantástica, eu tenho gastronomia fantástica, eu tenho uma saúde privada hoje que tem, esse é um dos melhores do estado do Rio de Janeiro, eu tenho uma infraestrutura de condomínios que tem de ser. Então, Macaé está pronta para enfrentar esse desafio e todo ele com o poder do privado. Esse aqui hoje é o hospital... Perdão. Esse aqui é o hospital construído, esse aqui é o... aquilo que porventura e que provavelmente será. Terminal de Cabiúnas, que a gente não precisa falar sobre a importância do que é a Cabiúnas.